Lavou e a mancha não saiu? Tá difícil aí, coleguinha? Usa o novo Vanish Gold, meu amor. Vou te mostrar. Mancha de suor? Não precisa jogar roupa fora, Miglis. Mistura o novo Vanish Gold com água quente e... Sua nova fórmula imbatível com Oxy Action tira as manchas de primeira. Tcharam! E suco de uva na roupa do bebê? Vamos dificultar. Vamos colocar iodo. O poder de Oxy Action tira a mancha da roupa e até da água. Uau! Que top! Novo Vanish Gold.